vai. Então, eu e as meninas, né? A gente faz aula de teatro aqui, vai fazer acho que 1 ano. Sim. Nossa, nós entrou desde quando começou. É, desde quando começou o projeto aqui, a gente tá no Gequiva, tem participado muito. É, perder a vergonha, é a chuveira, que o teatro ajuda muito. Porque eu era uma menina que tinha vergonha de tudo. O teatro eu consegui, a perder a timidez, agora eu falo até quando concordo.